Desde o dia 23 de março, os postos de atendimento nas subprefeituras foram fechados por tempo indeterminado, em função da quarentena determinada pelo Governo de Estado e Prefeitura de São Paulo, como ações preventivas ao Covid-19. Por esse motivo, desde essa data, a renovação do bilhete único especial para pessoas com deficiência, com prazo de validade neste período de quarentena, será automática por até 90 dias, sem necessidade de solicitação ou apresentação de novos laudos. Em caso de dúvidas, acesse o site